vai mesmo para o número 88 do Amora. A receber e a dar, a bola é muito boa para Joca, vai marcar a equipa amorense e marca. Joca a adiantar-se o Amora com o público. Bola aos trambolhões, o remate também não foi grande coisa para Diogo Martins, mas a bola ainda a ficar bem viva para Joca, vai rematar Joca e a bola entra! Marca o Amora!